Ô, João, tem algum compromisso para amanhã às 16 horas? Hã? Nós temos aqui amanhã às 16 horas a confraternização do Rede Massa. Não, amanhã às 16 horas em frente à prefeitura, rapaz, tem Natal Solidário com ele. Vem para cá, Padre Reginaldo Manzotti. A nossa bênção, por favor, Deus abençoe, padre. boa tarde. Boa tarde, que Que Deus satisfação ter o abençoe, boa senhor tarde a aqui. todos os telespectadores do TV Tribuna. É um prazer imenso estar aqui. Olha, o senhor vai levar amanhã o Fagner? É, Uau! a programação é intensa amanhã. Pois é, gente. Começa às 16 horas, aí nós teremos, todos são convidados, nós teremos adoração com o Santíssimo, missa às 17h30. Aí começa com Big Time Orquestra e Padre Reginaldo, tem um alto de Natal, entronização do Menino Jesus no presépio, no coração de todos, e depois continua o show com Fagner. Gente, o padre Reginaldo Manzotti é uma bênção. Pessoas do Brasil inteiro procuram o padre. Eu lembro uma vez que o senhor foi lá para o Nordeste, o senhor reuniu quase, gente, 2 milhões de fiéis. É um evento que se repete todo ano, e nós tivemos esse ano o 12º Evangelizar, nesse número mais ou menos. 2 milhões de fiéis foram lá para ver o padre Reginaldo Manzotti. Você que está aqui em Curitiba, olha, amanhã, a partir das 16 horas, puxa vida, vai ser sensacional. Sensacional. E eu falo para todo mundo, porque o senhor abre o meu programa lá na Massa É FM, verdade, né? obrigado. Das 6 às 8, o programa só começa depois que o padre faz uma oração. E tem gente que, na Massa verdade, tem gente que ouve o microfone aberto por causa do padre Reginaldo Manzotti. Imagina, modesto você, Leandro Passaia. Mas muito obrigado, obrigado à Rede Massa que abre esse espaço. E chega muita gente dizendo: Padre, eu escuto o senhor lá na massa, que coisa boa, fico feliz. Se há lugar para evangelizar, conte comigo. Tem gente que está precisando dessa palavra. Eu estou precisando. Porque o programa de 2 horas, ele é policial, e a gente fala cada coisa aqui que no final eu confesso para o senhor. Sabe quando a gente fica assim meio, né, Fica tenso, pesado, fica pesado? pesado, Eu né? faço as minhas orações e depois a coisa vai embora. Mas nós poderíamos fazer o seguinte hoje, né? Para aliviar o coração de todos nós, principalmente quem está em casa. Tem uma canção para nos abençoar? Tem uma canção que, inclusive, eu tive o prazer de gravar recentemente, um trabalho novo que chama-se Tempo de Inovar, que vai chegar o físico em março. E eu gravei agora com Nayara Azevedo. Em janeiro estou lançando com o DJ Alok e depois com Gustavo Mioto. Essa primeira é com Nayara Azevedo. É hora de amar, que quer dizer, é preciso amar mais, abraçar mais, viver em paz. Olha, vamos fazer o seguinte: agora não é mais o estúdio do Tribuna da Massa, agora é um Bondade local sua. de oração. Isso aqui é o altar divino. Padre Reginaldo Manzotti, por favor, humildemente, fique à Amém, vontade. muito obrigado. Mas a música é animada, não é tanto de oração, não. Depois eu Ah, é? faço uma oração com eles. E Então essa tá bom. é que eu quis inovar, eu quis trazer a sofrência para o católico. Sabe a Opa! música que é aquele ritmo gostoso do sertanejo popular? Pois foi o que eu gravei. Semana que vem vou tocar lá na Massa FM. Por Tá favor, certo, Padre prazer. Reginaldo Manzotti! Eu tenho, eu tô correndo demais. E na minha velocidade, o que era importante eu deixei lá atrás. O meu relógio não para, o meu celular vai tocar. Deus, eu te peço perdão, o que tinha valor eu não soube cuidar. O que é que eu tô fazendo da minha vida? Se ainda tenho tempo pra mudar, eu vou cantando essa melodia. Viver desse jeito não dá, chegou minha hora de amar. Eu não vou correr contra o tempo pra fazer tudo que eu tenho e perder a minha vida. Eu vou curtir sem esquecer do que Deus me deu de presente, meus amigos, minha família. Eu não vou correr contra o tempo pra fazer tudo que eu tenho e perder a minha vida. Eu vou curtir sem esquecer do que Deus me deu de presente, meus amigos, minha família. Eu vou amar mais, vou abraçar mais, eu vou viver em paz.
eu tô fazendo da minha vida. Se ainda tenho tempo pra mudar, eu vou cantando essa melodia. Viver desse jeito não dá, chegou minha hora de amar. Eu não vou correr contra o tempo pra fazer tudo que eu tenho e perder a minha vida. Eu vou curtir sem me esquecer do que Deus me deu de presente, meus amigos, minha família. Eu não vou correr contra o tempo pra fazer tudo que eu tenho e perder a minha vida. Eu vou curtir sem me esquecer do que Deus me deu de presente, meus amigos, minha família. Amar mais, vou abraçar mais, eu vou viver em paz. Eu vou amar mais, vou abraçar mais, eu vou viver em paz. Eu vou amar, vou abraçar, eu vou viver em paz. Padre Reginaldo Manzotti. As pessoas têm que pensar um pouquinho, né? O que, que vai fazer da vida? Uhum. Que a gente nunca está em tempo, você já percebeu? Verdade. Sempre correndo atrás, o celular não para, os compromissos não cessam, mas a gente tem que fazer escolhas. Trabalhar, sim, sem esquecer os amigos e a família. Olha, então, ame mais, abrace mais e viva em paz. Que bênção, gente. Que letra para a gente refletir. Bonito, né? Porque o senhor acabou de falar tudo, acabou de resumir a vida. A gente fica correndo atrás das coisas, pensando no futuro, né? A mente está no futuro. O que, que eu vou fazer amanhã? E se esquece do agora, né? O tempo do Natal é esse tempo de retomarmos as nossas escolhas, né? Eu digo que é um tempo onde a pessoa pode refletir e todo mundo se pergunta por que, que o Natal é diferente? Porque a grande magia é Deus que se encarna. Então nós ficamos mais humanos, verdadeiramente mais humanos. Eu quero convidar você mais uma vez, quem está chegando aqui agora, amanhã, em frente à Prefeitura de Curitiba, às 16 horas, a entrada é gratuita, mas você pode colaborar com um quilo de alimento, que depois vai ser revertido para pessoas que realmente precisam. E ali, a partir das 16, muita canção, muita música, muita fé, muito verdade. Amor, tem a missa. É a 16ª edição do Natal Solidário. E tem sido marcante para toda Curitiba, gente que vem de fora, mas você que está acompanhando agora Tribuna na Massa, marca a presença lá, é para Jesus. Olha, o que eu acho assim, muito interessante, divino, maravilhoso, é que o senhor se dispôs realmente a evangelizar o maior número de pessoas aqui no Brasil, né? Porque o padre Reginaldo Manzotti, ele não se resume à paróquia dele. Faz o serviço de padre, claro, com certeza. Sempre, todo dia. Mas só que fora isso, minha gente, imagina só, acordar tão cedo. O senhor tem uma rotina que... Pesada, acordo cedo. Hoje, 6 horas da manhã, já estava acordado. Já estava de pé e vai até a noite. Então, o padre, ele está na televisão, está no rádio, está na internet. É aquela missão de evangelizar de verdade. Estou no altar, em todos os lugares. Eu sempre digo, onde me chamarem para evangelizar, estou lá. Inclusive, estarei com a Rede Massa, dia 19, em Santa Helena. Pessoal de Santa Helena, estarei lá. E amanhã, sem falta, você também está convidado, leve a sua família. Eu vou. Tá bom? Com será certeza, muito bem-vindo. Com certeza. Padre, o espaço aqui é seu. Eu faço esse apelo porque, gente, o padre Reginaldo Manzotti já mudou a vida de muitas pessoas. Quando eu posso vir a evangelizar, eu gosto tanto daqueles testemunhos de senhoras que às vezes dizem o seguinte, elas não falam delas. Falam, padre, eu vim aqui na missa e eu pedi, trouxe a foto do meu familiar e o meu neto que largou das drogas, ou então é da senhora, o meu marido que infelizmente era uma briga dentro de casa e depois que eu comecei a participar das missas e comecei a levar essa fé para dentro do meu lar, a minha casa começou a ser diferente, meu marido parou de brigar, a minha filha parou de fazer aquelas coisas rebeldes que ela fazia. Então é a transformação de vida, né? Eu sempre isso digo é a coisa que mais maravilhosa. Dentro da minha vida sacerdotal, o ano que vem estou completando 25 anos de padre, Deus escolheu uma vocação específica, que é, por Ele, salvar vidas. Hoje eu estou, Nosso Senhor disse ser de pescadores de homens, e eu acho que nós estamos tentando, buscando salvar vidas, transformar história. E hoje, por exemplo, uma mulher chorando muito, desesperada, acabou desligando a ligação. São Paulo, uma filha de Deus,
eu sou usuária de drogas todos os dias. Eu fui falar alguma coisa e desligou. Imediatamente ligou outra pessoa. O meu sogro, 53 anos, batia no filho. Pela graça de Deus, faz 3 meses sem beber. Então eu digo, isso é um milagre de Deus. Eu acredito no Deus de milagres. Eu acredito no Deus que move montanhas. Eu quero colocar a programação no ar agora para a gente finalizar. Por favor, pode encher a tela, o pessoal de casa quer ver. Está aí, minha gente, programação às 16 horas. Tem o texto de Jesus das Santas Chagas. Às 16h30, adoração do Santíssimo. 17h30, Santa Missa com Dom Francisco Cota. 18h30, o show com a banda Big Time Orquestra. 19 horas, Alto de Natal. 19h45, show com o padre Reginaldo Manzotti e participação especial do cantor Fagner. E às 21h30, show pirotécnico com fogos de artifício. Padre Reginaldo Manzotti, a letra da música diz o seguinte: quero abraçar mais. Me dá um abraço, por favor. Deus abençoe. Todos os dias estamos lá na Massa FM. É um prazer imenso. Obrigada. Segunda-feira, então, viu? Padre Reginaldo Manzotti, 6 horas. Padre, fique à vontade. Obrigado. Tá? Sempre que quiser, por favor. E que Deus abençoe. Um feliz Natal antecipado para você. Para todos nós. Muita gratidão, Padre Reginaldo Manzotti.